1, 2, 3. Bom dia, Diário. Como é que vocês estão? Hoje é o sétimo dia, né, da dieta anti-inflamatória e para lipedema e para emagrecer. Tô tendo que usar o microfone, né, gente, por causa do barulhão aí fora. E um calor, gente, tá assim, eu tô derretendo, eu tô suando, acabei de tomar banho, lavei meu cabelo, tô só, ó, tô suando. Eu quero conversar um pouco com vocês, naquele momento de reflexão de cada vídeo, né? Vocês sabem que eu gosto de conversar um pouco, não só de ficar mostrando a minha comida, né? De contar experiências do meu dia a dia, do que eu tenho aprendido. E eu acho isso super válido. Eu não sei se vocês gostam. Vocês sabem que eu tô fazendo academia aqui no prédio, né? Eu ainda não tô indo na academia tradicional. Tô continuando aqui no prédio, porque eu tenho aprendido bastante ali com as pessoas que frequentam. Montei um treininho com a ajuda de alguns personal que ali dão aula. E hoje pela manhã, quando eu tava fazendo esteira, né? Primeiro eu faço musculação e depois cardio. Porque senão eu depois fico com preguiça de fazer a musculação, né? Aí um personal entrou ali esperando a aluna dele para dar aula e tava conversando com ele, né? Aí ele chegou assim e me falou uma coisa bem legal que eu quero compartilhar com vocês. Ele disse assim: se torne uma máquina de queimar calorias. Tô ali ouvindo ele atentamente para ver quais as dicas que ele ia me dar. Ele é super legal, assim, bem didático. Ele já foi falando: olha, se você criar o costume, o hábito de gastar calorias durante as suas atividades rotineiras, isso vai fazer muito bem para você, para sua saúde e para manter o teu peso quando você chegar no seu objetivo, né? Fazendo pequenas mudanças na nossa rotina. Primeiramente, coloca na sua mente que você é uma máquina de queimar calorias. O seu corpo é uma máquina de queimar calorias. Vai realizando isso ali na sua mente para que você consiga executar pequenas mudanças diárias. Por exemplo, ao invés de você ir no mercado comprar três coisinhas de carro, vai a pé. Ao invés de você ir na farmácia de carro, vai a pé. Ao invés de você descer aqui, pegar sua encomenda de elevador, vem de escada. Tudo você tem que começar a pensar como você pode gastar mais calorias. A gente praticamente não gasta calorias no nosso dia a dia. Antigamente, as pessoas gastavam muitas calorias fazendo atividades diárias, indo no médico, indo na farmácia, no mercado. Hoje, tudo é carro, tem elevador. Qualquer coisa tem um aplicativo que, sem sair de casa, a gente já pede comida, pede remédio, pede tudo. Quanto menos a gente se movimenta e gasta calorias, menos a gente tem que comer. Sou uma máquina de queimar calorias. Eu sou uma máquina de queimar calorias. E toda vez que a gente tiver a oportunidade de gastar um pouco de calorias, vamos em frente. Preparando meu café da manhã, que vai ser 2 ovos cozidos e uma salada de frutas com abacaxi, kiwi, 2 cerejas, 3 cerejas, aliás, e sementes de chia. Iniciando um dia de vitórias. Um único pensamento positivo pela manhã é suficiente para atrair boas energias e tornar o teu dia leve, feliz e produtivo. Acredite que você merece o sucesso e trabalhe duro para conquistá-lo. Congelando a carne para o almoço, 2 sobrecoxas, uma para o meu almoço, outra para o meu jantar, e aqui é uma carne vermelha para o meu marido. Temperei as sobrecoxas com lemon pepper, com páprica, sal, pimentinha, e vou colocar limão e um pouquinho de azeite para levar no air fryer. A Rosalida me perguntou onde que eu comprava essas forminhas da air fryer. Olha só, tem assim dois modelos, a redondinha e tem também essa daqui, olha. Ela serve
Muito também para você usar no forno. Para não sujar, né, alguma forma, para esquentar, assar alguma coisa. Isso aqui é uma mão na roda, gente. Olha, vem com 50 forminhas cada um. Eu achei numa loja aqui da minha cidade por R$ 10 cada kit. Mas no geral é uns 15, tá? Em outras lojas que não seja essa. É o que tá todo mundo pagando por aí. A minha prima também perguntou, comprou, pagou 15, minha cunhada, minha irmã. Então, ou seja, é R$ 15 o preço mais ou menos. E vale muito a pena, gente, porque eu não preciso lavar a air fryer toda vez que eu uso, sabe? Essa aqui é retangular. Vou usar ela hoje, já que eu vou assar duas sobrecoxa, uma pro meu almoço, uma pro meu jantar. A minha air fryer já tem uns 4 anos e ela ainda tá bem conservada. Eu uso bastante. Bom, aqui está o repolho refogadinho. Tentei cortar bem pequenininho, bem fininho, né? Mas não fui perfeita, não. Mas... Mas que esse prato ficou lindo, ficou, né? Dá uma olhada, bem colorido. Eu amei, ficou bem gostoso. E de sobremesa teve aqui maçã e um pedacinho de abacaxi para finalizar o meu almoço. Tô aqui escovando meus dentes, né, após o almoço, e me ligaram da portaria falando que tem uma encomenda. Então eu já vou praticar aquela frase que eu falei antes, né? Sou uma máquina de queimar calorias e vou buscar. De escada, vou descer as escadas e sumir. Então, uma pequena coisa que eu já posso mudar no meu dia a dia, porque antes eu só ia de elevador, né? E com esse calor aqui, eu já tô indo preparada para transpirar, porque, gente, eu não tô conseguindo nem deixar meu cabelo solto de tão calor que tá hoje. Coloquei meu tênis, né? Porque, gente. Chinelo não dá, né? E hoje eu tô bem à vontade em casa, né? Pelo fato de estar muito calor. Então, ou seja, dá pra queimar boas calorias, né? Descer e subir essas escadas, morando no meu do andar, pelo menos 2 vezes por dia. Eu já até sei o que é que chegou, vou mostrar pra vocês. É, gente. Descer é fácil. Subir 9 andares. Não é. Mas é isso aí. Gente, eu comprei esse item aqui que vai facilitar bastante a minha vida, né? Como eu moro em apartamento, meu espaço é bem reduzido. E eu resolvi testar. Eu vi na internet e achei bem prático. Olha só que pequeno que ele é, dá pra guardar em qualquer lugar. Isso facilita a vida de qualquer pessoa, né? Morando em casa ou apartamento. Olha só. Aí você aperta, ele bem assim no meio já abre um balde. É 10 litros. Super resistente aí para fechar, é só assim. E você pode guardar em qualquer lugar. Aqui, ó, é um balde retrátil de 10 litros. Fiz umas compras na feira e, gente, como tá pequeno os pés de alface, né? Esse aqui ainda foi o maior que eu encontrei. Ainda deu, não tá rendendo nada, que é uma coisa que eu tô comendo bastante nessa dieta. Esse aqui até que achei grande. Esse aqui até que tá grande, né? Não, gente, olha o tamanho do pé de rúcula que tava. Gente, por favor, né? Isso aqui.
Eu como sozinha em uma refeição. Tá muito pequeno, os pezinhos. Bom, paguei R$ 2 nesse daqui. É no pé de alface. Deixa eu dar uma olhada na nota aqui. Olha, essa aqui ainda era a maiorzinha de todas. Tinha umas lá minúscula e o preço é igual, né? R$ 4,50 o pé de alface. Me contem nos comentários como é que tá os preços aí na sua cidade. Abacate, aqui eu peguei 2 unidades, deu R$ 7,66. Beterraba, 4 unidades, deu R$ 6. Essa ameixa aqui deu quase 1 quilo, deu R$ 10. Tomate cereja, 5,50. Chuchu, 2 unidades, deu R$ 5,68. Abobrinha deu R$ 3,26. Eu gosto muito de abobrinha. Batata deu 1 quilo aqui, R$ 10,83. E essa batata doce deu 1 quilo também, R$ 5,94. Ou é mais barata a batata doce do que a inglesa. Uma bandeja de ovos caipiras, R$ 21,50. Eu achei outro dia aqui por R$ 15,50. No Atacadão perto de casa. Mas eles estavam estragados, gente. Boa parte deles tive que jogar fora. Aí não quero arriscar. Porque tá muito quente, né? Tá oscilando muito a temperatura. Então é mais fácil de estragar assim. Até mesmo os ovos. Laranja, Bahia. Essa é cara, gente. Porque é a única que a gente compra e tem suco. Ah, essa daqui foi R$ 9,98 o quilo. Deu R$ 23 esse saquinho. É muito, né? Eu acho. Porque acaba logo. Então, é uma laranja que a gente come mesmo. A gente não faz suco. Porque, pra aproveitar bem as fibras, né? Que tem nela. E um pedaço de melancia. Essa aqui foi R$ 7,50. E R$ 22. Essas comprinhas. Aqui tenho uma bebida que eu vou fazer agora, que tem um punhadão de morangos congelados. Aí eu vou no olho mesmo, tá muito grosso, tá com dificuldade de bater o liquidificador, então eu vou colocar um pouco mais de água, tá? Então aqui, olha só, bem cremoso. Vai dar pra duas pessoas, eu sempre faço, né? Pra mim e pro meu marido. Sobrou um pouquinho, olha. Então está aqui minha vitamina, meu shake proteico. Chegou a hora do jantar e a sobrecoxa que eu fiz no almoço. Fiz uma batatinha na air fryer, o brócolis do almoço e o pepino e a cenoura que eu ralei com chia. Mais um dia incrível começando meu café da manhã de hoje, um ovo frito com páprica, chia, umas nuts, aqui tem umas castanhas, amêndoas misturadinhas e morangos com chia. Esse morango é congelado, por isso que ele tá nesse, parecendo uma geleia, né, uma gelatina, mas fica gostoso, é mais em conta comprar assim e fica muito bom também. Bom, já começo higienizando a salada. Uso esse produto, uma colher de sopa para cada litro de água e deixo 10 minutos de molho. Depois eu lavo com água corrente. Na minha dieta, eu posso usar todos os tipos de arroz. Hoje eu vou fazer um integral, coloquei um pouco de cenoura ralada junto para dar o um sabor. Cozinhei lentilha e vou finalizar com cúrcuma no final, né? Que é para manter as propriedades desse tempero. Pelo menos eu vi isso na internet e agora eu não uso mais para o cozimento. Eu sempre acrescento mais no final do cozimento esse tempero. A lentilha tem propriedades anti-inflamatórias e também é proteica, né? Por isso que eu gosto muito. Esse prato tipicamente brasileiro, porque pode ser substituído esse arroz com lentilha por um arroz com feijão. É, pode colocar também arroz branco, parboilizado, arroz preto. Enfim, gente, ele pode ser substituído. É que eu coloquei o arroz e lentilha porque eu gosto, mas também a lentilha pode ser substituída por grão de bico. Enfim, olha só que lindo esse prato e fácil de fazer. Minha fruta pós-almoço de cada dia. Quero indicar um canal de zumba incrível para vocês que eu tô amando e vocês sabem que eu sempre faço indicações aqui no canal de zumba, que é o tipo de exercício que eu amo fazer em casa.
Max P. Zolante. Tem aulas incríveis, gente. Acessem aí, tá? Few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. Pós-zumba. Banho, eu tomei um banho, gente. Que eu tô transpirando até agora dessa zumba. Eu dei uma geral aqui no meu cabelo, passei um shampoo a seco, né? Porque amanhã cedinho já vou na academia. Eu tenho treino amanhã de musculação. Tô fazendo um dia sim, um dia não, treino completo. Porque não dá pra treinar a musculação todos os dias, os mesmos membros. E como meu treino ainda é um só, completo, braço e perna, eu faço tudo no mesmo dia. Pelo menos essa semana tá sendo assim, né? E semana que vem eu quero mudar. Porque é meu recomeço, também não posso pegar muito pesado com meus músculos, né? E agora acabei de jantar. Eu comi a mesma coisa do almoço. Eu queria ter feito um lanchinho fit, mas sério, cansei, gente. Tô cansada hoje. Vida real é isso, né? Então tem dias que eu como a mesma coisa do almoço, quando sobra, né? Hoje sobrou, então por que não? Nesse vídeo eu queria mostrar justamente isso. É possível a gente seguir uma dieta sem ficar cozinhando muito. A gente pode fazer uma comida, guardar na geladeira ou congelar. E pronto, uma comida simples, não é necessário grandes coisas. É que eu particularmente gosto de mudar as refeições, de mudar os alimentos, variar bastante. Eu gosto também de cozinhar, então eu faço uma firula de vez em quando, né? Mas sempre eu não posso. E tá aí o vídeo dessa segunda e terça-feira. Até amanhã e um beijo para vocês.